já está no presídio de Araçuaí, no Vale do Jequitinhonha, um homem de 22 anos que tentou matar a ex-companheira a facadas, né? Esse foi mais um caso de insatisfação pelo fim do relacionamento, né? É, Fantoni chega com informações. Ah, o crime passional aí, Fantoni. Há pouco eu tava falando contigo das alterações, do que foi sancionado ontem. Eu não sei quando foi esse crime. Você vai falar pra mim aí, por favor. Muito bem, Nicomedes. É o que a gente sempre diz, que reina o silêncio, mas não reina a inércia. Nós falamos aqui a respeito do caso e esse cidadão já está recolhido, esse jovem de 22 anos já está recolhido ao presídio de Araçuaí para ficar à disposição da justiça e principalmente para dar paz e tranquilidade à vítima na instrução desse inquérito que será remetido à justiça, mas a justiça já antecipou essa restrição de liberdade do suspeito por entender que há elementos suficientes. Vamos só relembrar o caso, nós falamos a respeito dessa situação aqui, desse jovem de 22 anos, que ele, inconformado com o fim do relacionamento com a companheira dele de 34, ele esperou que ela retornasse de um evento na cidade de Araçuaí, foi até a casa dela e a atacou. Além de quebrar os móveis, ele atacou a mulher e a golpeou pelo menos 13 vezes com uma faca. A vítima está em processo de recuperação desses golpes e a motivação é justamente essa questão dos ciúmes, porque ele estava inconformado, ele não aceitava o relacionamento, ou ele não aceitava que a mulher relacionasse com outra pessoa. Esse enredo que a gente acompanha ocorrência por ocorrência, mas infelizmente a mente infratora, distorcida, não consegue entender. Razão pela qual a justiça, até que enfim, começou a aumentar a pena. E eu já disse aqui, Nicomedes, daqui a um dia nós vamos ter que ter um presídio só para questão de feminicídio tentado e feminicídio consumado. Quando é que as pessoas vão entender, Nicomedes, que a mulher é a razão da nossa existência e que ninguém é dono de ninguém? Você tem um documento de união, não um documento de propriedade. Então, esse cidadão vai ficar recolhido, aguardando a decisão da justiça, e é mais um passo que a Polícia Civil, a Polícia Militar, as forças de segurança, mais o Ministério Público, e que bom que o Judiciário também entendeu a necessidade de restringir a liberdade desse cidadão. Vamos continuar o caso. Paz para a Suaí, Nicomedes. Para a sua aí, né, Fantoni? Paz para Minas Gerais, para a nossa área de cobertura. Paz para o Brasil com alteração significativa no Código Penal, Fantoni. Olha os artigos modificados aqui, ó. Artigo 92, artigo 129, artigo 141 e artigo 147. Todos eles com esse retoque aí, com vistas a excluir, né, do nosso meio essa prática da violência contra a mulher, seja ele de qualquer espécie, seja ela de qualquer espécie, né? Violência material, violência patrimonial, violência psicológica, violência física, sobretudo a violência sexual. Tá tudo aqui, Fantoni. Depois você dá uma lida na lei, em primeira mão, tô te passando aqui. E entrou em vigor já desde ontem, tá? Data da sanção dela aí, ó. 14.994, essa lei, você vai ter que estar com ela nos cascos, Fantoni. Pediu o Felipe, e o Felipe, conversa lá com o Arley, com o Albuquerque Júnior, pra gente trazer o doutor Douglas Garcia Barbalho aqui, grande criminalista, pra dar uma limpada nessa lei pra gente aqui. Porque a gente acaba não entendendo algumas coisas, né, Fantoni? Os dizeres são mais difíceis, né? Eu ainda estudei lá na faculdade de Direito, ainda domino alguma coisa, mas pro doutor Douglas traduzir pro povo de casa e traduzir pras mulheres. Não vai ser bom, Fantoni? Vai ser bom, não vai? Muito bom, muito bom. Vai. Tamo junto. Doutor Douglas é especialista em processo penal, especialista em um monte de coisa aí, pós-graduado, né? É, então traz ele aí, o Buquerque Júnior. Buquerque tá na casa? Tive com ele hoje, não? Fala pra ele aí, ó, pra trazer o doutor Douglas. Hã? É, mas vão anotar lá. Só o pessoal copia minha pauta, né? Esse país não brinca, não.